vocês? Bom, hoje eu vou gravar um vídeo que é mostrando o resultado da minha slime que eu fiz com vocês. Olha, ela faz clique. Essa foi aquela slime que eu fiz ensinando a como fazer slime. Já tô mostrando o resultado dela. Ela tá muito bonita e muito boa. Muito clique porque esse negócio tá em cima da mesa tá atrapalhando. Vou tirar daqui. Não vai ter como vocês verem, mas ó. Escutaram, né? Daí tá falando, nossa, a linha da Jana tá muito grande, é porque eu tô esperando ela fazer a francesinha. E a Gabi acabou de chegar, fazer a francesinha. Então, é isso aí, gente. Espero que vocês gostaram.